Bem-vindos ao canal Chinelos Nise, o melhor do artesanato em seus pés. Olá, Deixa o meus like. seguidores, bem-vindos ao canal Chinelos Nise, o melhor do artesanato em seus pés. Espero que vocês estejam todos bem. Aqui comigo tá tudo bem também, graças a Deus. Olha, me pediram para fazer esse lindo modelinho. Vim trazer aqui para vocês o passo a passo. Espero que vocês gostem. Lembrando que lá no meu Instagram, arroba youtuber underline chinelos underline Nise, vai estar uma linda fotinha dele lá, para vocês verem com mais qualidade os detalhes, né? Então, meus seguidores, assim, me pediram aqui no WhatsApp, é esse modelo, né? Crédito artesã desde já, né? Ó, através dessa foto aqui, deixa eu tirar o brilho da janela, ó. Me pediram essa foto e a partir dessa foto que eu fiz esse modelo, tá? Quem quiser também que eu faça outros modelos, mandem aqui no WhatsApp, tá? O modelo. Aqui então é crédito artesã e tô atendendo pedidos, né? De uma linda seguidora aqui do canal, que eu não lembro o nome dela, gente, vocês me perdoem. Eu não lembro se é Maria, se é Mariana, alguma coisa assim. Me pediu, mandou a foto aqui no meu WhatsApp, que é aquela que eu mostrei pra vocês. Eu tentei reproduzir aqui do meu jeito, tá? Pode ser que não esteja tão idêntico, nem muito semelhante. Semelhante tá, né? Não tá idêntico e cada um tem seu jeito de fazer, né? Então vamos lá. Esse aqui é um chinelo da parceira aqui do meu canal, tá? 100% borracha, um chinelo slim, mas pode ser costurada num chinelo top também, tá? Como eu não tinha o top, eu costurei no slim. Mas enfim, qualquer chinelo que vocês costurar, em qualquer cor vocês fizerem, essa trama vai ficar muito linda. Então é crédito artesã. Lembrando, se tiver já o vídeo em algum outro canal, que eu não sei, eu não procurei também saber, tá? Porque é muitos canais no YouTube hoje que ensina a decorar chinelos, então perco muito tempo procurando vídeo por vídeo, né? Mas se tiver também crédito artesã que fez, crédito ao modelinho a outra artesã que fez, porém, venha aprender aqui comigo. Então, para fazer esse lindo modelinho, eu vou usar pérola 8 branca. É bom para fim de ano, né? Aí tá chegando, né? Pérola craquelada branca 12. Eu tô usando pérola número 3 ouro velho. Tô usando strass de costura, ó, strass grampado, conforme vocês conhecem na cidade de vocês, né? Ele tem um furinho aqui na caixinha dele aqui atrás. Eu vou utilizar 7 desse dourado, mas poderia ser prata também, tá? Eu acho que esse é o SS22, tá? Vou usar pérolas número 4 branca, pérolas número 6, pérolas número 3 branca. Eu até já vou deixar algumas aqui para agilizar o processo aqui do vídeo. E vou usar um alicate para cortar o fio, um outro para costurar a trama no chinelo, minha amiga inseparável, que é a agulha. E o nylon eu tô usando 35, mas pode ser o 40, pode ser o 25, 30, o que vocês têm aí, tá? O que eu uso é o 35, mas vocês façam com o que vocês têm aí, que vocês gostam de fazer, estão acostumada, habituada, né? Não é obrigada a fazer. Aqui eu já tenho um fio que eu tava fazendo uma trama, então sobrou esse fio, eu vou usar ele, mas eu uso bem mais do que isso, tá? Então, para começar a fazer esse lindo modelinho, então vou começar colocando as craqueladas. Vou colocar 4 pérolas número 12 craquelada, mas quem quiser fazer com a 10, façam, tá? Eu gosto muito de trabalhar com a pérola 12. A maioria dos meus trabalhos aqui é com a 12, mas quem quiser pode usar outro tamanho de pérolas e outra cor também, tá? Então aqui eu vou colocar 4 pérolas craquelada número 12. Tô dando uns 2, 3 nozinhos aqui, ó. Aqui, vou dar uns dois. Dei uns 2, 3 nó e passei a minha agulha, ó, dentro dessa pérola aqui, pra esconder o meu nozinho aqui dentro. Ficou essa rebarbinha aqui de fio, mas depois a gente corta, tá? Vou colocar novamente, ó, 3 pérolas número 12 craquelada. Vou entrar novamente nessa mesma pérola onde tá saindo meu fio. Aí, essa rebarbinha aqui eu gosto às vezes de guardar dentro da pérola seguinte.
Que eu tenho medo de cortar muito rente ali e dar ruim, né? Pelo menos tem um pedacinho de fio para me salvar. Aí, ando nessa da lateral, eu vou parar sempre com a agulha, ó, nessa aqui do meio, tá? Eu vou fazer uma sequência de 4 módulos, de 4 aqui, tanto pra essa lateral, como pra outra lateral, a de dentro e a de fora. Então, eu coloco 3 pérolas, né, número 12, craquelada, entro nessa aqui do meio, ó, onde eu tô passando minha agulha, aperto bem, ó, já tem 3 módulos de 4, ando essa da lateral... E vou parar nessa aqui, ó, do meio. Vou colocar novamente 3 pérolas, né? Número 12 craquelada. Ó, e vou formar meu quarto módulo de 4 aqui, né? Da minha lateral, ó. Ó, 1, 2, 3, 4. Agora, eu vou parar nessa aqui do lado, porque eu já vou vir fazer... Outro 3 módulos de 4 para lateral de cá, porque esse aqui tanto vai servir para essa lateral como para essa outra. Então, aqui já tem ó, 1 módulo de 4, 2 módulos de 4, 3 módulos de 4, 4 módulos de 4. Para cá também tem que ter 4, tá? Então, aqui já tem 3. Essa aqui já conta tanto para esse lado como para o lado de cá. Então, já tem um. Vou fazer mais um, ó. Coloco 3 pérolas número 12 craquelada, lembrando que tá na lateral agora, tá? Não parei nessa do meio, parei nessa aqui da lateral, do lado de dentro. E vou entrar com a agulha nela, ó. E sempre a gente vai apertando, né? Vai ajeitando, ó, vai apertando. Então, aqui já ficou 2 módulos de 4 pra esse outro lado da tira. Agora, eu entro aqui, ó, na pérola, na lateral, vou parar nessa aqui, ó, do meio... E puxo. Agora, eu vou colocar novamente 3 pérolas craqueladas. Tá saindo nessa do meio. Vou entrar nessa aqui novamente. E puxo. Agora, eu ando essa da lateral, ó. Já tem 3 módulos de 4, né? Vou parar nessa do meio. E vou colocar, ó. 3 pérolas, número 12, ou a numeração que vocês estiverem fazendo, 10, ou outra numeração, outra cor, tá? Lembrando que o passo a passo é esse. Vocês põem a pérola que vocês quiserem, a numeração e a cor também. Tô entrando aqui, ó. Então, aqui já tem, ó, 4 módulos de 4 pra cá e pra cá, ó. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Esse aqui central serve para tanto para um lado quanto para o outro. Bom, aqui já ficou então 4 módulos de 4 para o lado de cá e 4 módulos de 4 para o lado de cá, que é essa parte central aqui, tá? Agora vamos decorar ela. Apesar que aqui posso continuar, aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 módulos de 4 para cada tira com a pérola 8, tá? Então, eu peguei a pérola 8. Então, eu vou continuar aqui a tira fazendo a mesma traminha da cabecinha de Mickey, né? Que a gente chama de cabecinha de Mickey. Eu falo que é módulozinho de 4, né? Então, eu vou colocar no meu fio. Eu peguei um outro fio, que o meu fio acabou. Então, eu acabei pegando outro fio, ó. Vou colocar 3 pérolas número 8. E vou entrelaçar aqui, vou fazer 6 vezes isso, pra dar a distância da minha tira do chinelo, tá? O meu chinelo é um 37-38, ó. E eu deixo faltando um dedo e meio aqui antes de terminar a tira do chinelo, tá? Isso é muito importante vocês fazerem pra não deixar sobrando ali muito decorado, que atrapalha no pisar, no caminhar e estraga também o trabalho, tá? Essa é uma boa dica que eu deixo aqui pra vocês, ó. Já fiz um. Coloco novamente, ó. 3 pérolas número 8 no fio. 3. Ó, tá saindo aqui. Vou entrar aqui, ó, ao contrário, com 3 pérolas 8. Aqui.
E ando sempre essa aqui, ó, da lateral e vou parar nessa aqui do meio, né? Vou parar nessa aqui do meio, ó. Vou colocar novamente, ó, três pérolas número 8. Tá saindo desse nessa central aqui, entro nela novamente. Vou fazer uma sequência de 6 vezes, né? Aqui, ó, já tem 3. Vou fazer mais 3 desse lado e do outro lado também. Ó, aqui é a extensão da tira, né? Então, fiz 6 módulos de 4, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dei um nozinho aqui, meu fio ainda tá saindo aqui. Então, antes de eu vir pro outro lado, eu vou aproveitar que meu fio tá aqui. Eu vou pegar a minha pérola dourada, caramelo, ouro velho, né? Essa daqui minha é ouro velho, mas ela já comprei dela com o nome dourada também, tá? E vou intercalar aqui nesses espacinhos aqui, que é um detalhezinho que tem nessa trama, ó. Eu venho com a pérola número 3, tá saindo nessa aqui do meio, aqui ao contrário, ó. Eu entro com a pérolazinha número 3. Daí, depois, como meu fio tá grande, né, eu já venho continuar aqui decorando o meu, as craqueladas, né? Andei nessa da lateral, tô indo novamente nessa aqui do meio. Quem é novo aqui no canal, deixa um joinha, compartilhem, comentem. Quem não é novo também, deixa um joinha aí, compartilhem, comentem os vídeos. Quem puder ajudar a divulgar aí nos grupos do Face, do WhatsApp, né? E quem é novo, né? Como eu falei aí, se inscreva aqui no canal e venha aprender muito artesanato comigo aqui no YouTube. Meu fio tá saindo nessa aqui do meio central. Coloquei uma número 3 no fio e tô entrando nessa próxima aqui central. Então, toda central aqui, eu vou vir caminhando com fio pra vir aqui pra decorar as craqueladas, né? Colocando aqui no meio, ó, uma número 3 dourada. Mas quem quiser usar número 4, também não tem número 3, pode substituir, tá? Quem não tiver número 8 branca também, pode ser a 6, tá? Vocês substituem com o que vocês têm aí na casa de vocês. O vídeo mesmo é ensinando a decorar, a fazer a trama, né, em si. Podem ser em outras cores e outras numerações de pérolas, ó. Tá saindo nessa 8, entro nessa de cá, sempre carregando na agulha, ó, uma número 3. Só pra dar um charmezinho, né? Quem quiser pôr também, quem não quiser, não precisa pôr esse pinguinho dourado no meio das pérolas 8. Ó, até essa daqui. Agora aqui é a última, né? Tá saindo na 8, coloquei uma 3 na agulha e vou entrar aqui, ó, na craquelada. Agora que eu já tô saindo aqui na craquelada, vamos começar a decoração da craquelada. Então, eu vou colocar uma pérola agora, ó, tá saindo nessa daqui craquelada. Vou colocar uma número 4, branca, e vou colocar 8 pérolas número 3, branca. 8. Ó, coloquei uma 4, coloquei 8 pérolas, ó, número uma 4, ó, 8 pérolas número 3, branca, e uma 4. Vou entrar aqui, ó, na próxima, do meio aqui central, craquelada número 12, né? Eu vou fazendo esse contorno aqui. Novamente, vou colocar uma 4. Aqui, tô colocando de novo uma 4 e 8 pérolas número 3, branca, e uma 4. E vou entrar nessa craquelada aqui novamente, né? Ó, na craquelada. E vou sair com meu fio nessa primeira aqui, ó, número 4, que eu coloquei agora há pouco. Ó, tô saindo nessa número 4 aqui. Tudo a gente dá uma apertadinha. Vou colocar 8 pérolas número 3. Ó, 8 pérolas número 3. É muito linda essa traminha. Parabéns, artesã, artesão. Se tiver em algum outro canal também aí, parabéns, né? Tá saindo aqui nessa número 4. Vou entrar nela aqui, ó. Nova, na outra do outro lado aqui, ó. Só pra fazer o babadinho do lado de cá, tá? E já vou entrar
nessa craquelada aqui, 12 da lateral. Vou entrar, lógico, eu dou uma puxadinha aqui no fio, ó, ficar tudo certinho, tá? Vou entrar nessa 4 aqui, daquela hora. Vou entrar na craquelada e vou sair nessa outra aqui, ó, número 4. A da foto, ela tem um espaço aqui, tem outra 4 aqui e o babadinho de novo. A minha eu não fiz assim porque eu achei que ficou muito acavalado, tá? Então, eu vou colocar 8 pérolas número 3 agora. Então, eu modifiquei algumas coisas daquela da foto, tá? Mas ficou bem semelhante. 4 pérolas número 3, uma número 4, porque eu já tô saindo de uma número 4 aqui, ó. Ó, já tô saindo de uma número 4, coloquei 8 número 3 e uma número 4. Vou entrar aqui, ó, nessa próxima craquelada do meio, que é o meu babadinho daqui, né? Puxo, vou colocar novamente agora. Agora, como não tem nenhuma aqui, então, vou pôr uma 4 e 8 pérolas número. Aí, coloquei uma 4 e 8 pérolas número 3. Aqui já tem uma 4, por isso que eu não coloquei no final, né? Mas eu vou entrar nessa 4 aqui, ó. Nessa 4. E vou sair aqui na craquelada, ó. Com uma 4 e 8 pérolas número 3. Vou andar nessa próxima aqui, ó, craquelada. Com meu fio. Vou entrar nessa craquelada do meio aqui. E vou entrar aqui na 4, ó. Vou entrar na craquelada e já vou sair nessa 4 aqui. Eu tô fazendo assim, ó. Abraçando todas as número 4 que já tá no meio aqui, no espaço, no intervalo de uma pra outra, tá? Então, agora eu vou colocar 8 pérolas, número 3 e uma 4, aqui nesse espacinho, nesse aqui do meio também. E aqui, tá? Vou continuar aqui, já venho mostrar pra vocês. Ó, gente, eu vim mostrar aqui o meinho, como que eu faço, tá? Deixa eu fazer assim, que eu acho que é melhor, né? Meu fio tá saindo nessa craquelada aqui, ó. Coloquei uma número 4 e passei meu fio nessa de cá. Vou até sair pra vocês verem direitinho, pra não ficar erro. Nesse meinho, eu ponho duas número 4, tá? Então, meu fio tá saindo nessa craquelada aqui. Ó, vou colocar uma número 4 e vou entrar nessa craquelada aqui do meio, ó. Agora, eu vou colocar de novo uma 4... 8, número 3 e uma. Aqui, coloquei uma número 4. 8, número 3 e uma número 4. Vou entrar nessa de cá, ó. Nessa de cá. E vai contornar essa, né? Agora, eu vou entrar nessa número 4 que já tá aqui, ó. Desse contorno de cá, ó. Vou entrar dentro dessa número 4. Vou entrar na craquelada aqui, ó. Na craquelada. Puxo, vou andar novamente nessa número 4 que tá do lado de cá, ó. Aquela sozinha que eu coloquei aqui. Por enquanto, ela tá sozinha, né? Vou andar novamente nessa craquelada aqui. Ó, novamente nessa craquelada aqui. E vou entrar nessa outra craquelada. É que eu tô vindo com o fio aqui por baixo, ó. Mas eu tô entrando na craquelada somente, tá? E vou sair com o meu fio e vou entrar nessa 4 aqui do meio, ó. Nessa 4 aqui do meio que eu acabei de colocar nesse contorno de cá. Vou colocar 8 pérolas número 3. Aqui, coloquei 8 número 3, né? Tá saindo nessa 4 aqui do meio. Vou entrar nessa 4 aqui, ó, que já tá desse contorno novamente. Tá vendo? Tem alguns momentos que anda bastante nessas pérolas, né? Por isso que é bom uma agulha até fina. Ó, andei. Pra fazer esse contorninho aqui. Tá vendo como ficou? Agora, eu vou andar nessa 4 novamente aqui. Vou colocar 8 pérolas número 3. E vou terminar de fazer esse meu contorno igual eu fiz o lado de cá. Então, vou colocar 8 pérolas número 3. E uma número 4, ó, 8 número 3, uma número 4, puxo e vou entrar nessa daqui do meio, ó, a craquelada do meio, tá vendo? Já tô vindo pro próximo
contorno, né? Vou fazer isso nas demais, tá? Nas demais. Aqui, meus seguimores, completei aqui a outra lateral da tira e pus as pérolas douradas no meio, ó como está. Agora é a parte de decorar essa parte aqui de fora e o meio. Então, vou aproveitar que o meu fio tá aqui, né? Que eu vim colocando as mini pérolas número 3 aqui no meio dessa traminha. Olha como está. Eu vou andar, tá saindo na craquelada aqui meu fio, ó. Vou andar uma número 4 e duas pérolas número 3. Pelo da foto que eu vi, é caseado só essas pérolas de fora. De dentro aqui não, tá? Então, vamos lá. Agora, eu vou colocar... Eu andei uma número 4, ó. E duas pérolas número 3 aqui desse caseamento das 8 pérolas, tá? Então, meu fio tá na segunda pérola, número 3. Vou colocar uma número 3 branca. Uma número 3 dourada. E outra número 3 branca. A cada módulozinho começa com 3 pérolas, tá? Então, vou colocar 3 pérolas no meu fio, sendo uma branca, uma dourada e uma branca. Nessa segunda mesma, onde tá saindo o meu fio, eu entro com a agulha e já ando uma pra frente, tá? Sempre ando uma pra frente, assim formou um biquinho aqui, ó, um módulozinho de 4. Agora, eu vou colocar uma branca e uma dourada, todas número 3, tá? Vou fazer o babadinho aqui na minha trama. Então, tá saindo na próxima aqui das 8, número 3 que eu coloquei aqui. Coloquei uma branca e uma dourada. Vou entrar nessa branquinha aqui, ó, desse primeiro módulozinho de 4 que eu fiz. Anda que tá saindo meu fio. E já ando uma pra frente, ó. Deixa eu ver se eu dando um pequeno zoomzinho aqui, fica fácil pra vocês visualizarem bem. E ando uma pra frente. E puxo, ó. Formei dois módulozinhos de 4 com as pontinhas douradas. Fazendo dessa forma, vai ficar o biquinho com as pontinhas douradas pra fora, entendeu? Novamente, vou colocar uma branca e uma dourada, número 3. Entro nessa branquinha desse módulozinho que eu acabei de fazer, né, ó, entro nessa. Já ando uma da minha base e mais uma pra frente, ó. Mais uma aqui do contorninho e mais uma pra frente, que é pra frente que a gente segue, né? Pra ir. Eu vou fazer o total de 5, ó. Aqui já tem 3. Eu faço o total de 5. Que sempre uma aqui no meio pra outra, eu deixo duas sem fazer. Só pra não ficar muito acavalado, tá? Então, tá saindo na próxima aqui pra frente. Da minha base aqui do meu contorno, coloquei uma branca e uma dourada. Vou entrar nessa daqui, ó, branca. Essa dourada é a mesma que eu utilizei aqui nas laterais, tá? Vou entrar nessa aqui do módulozinho. Anda que tá saindo meu fio e mais uma pra frente, ó. E puxo meu fio, ó. Já fiz 4 biquinhos, ó. Novamente, vou colocar uma branca e uma dourada, ó, uma branca e uma dourada, ó, uma branca e uma dourada. Vou entrar nessa aqui que já tá pronta, ando a que tá saindo meu fio, ó, ando a que tá saindo meu fio e vou andar aqui duas pra frente, que eu vou deixar duas sem fazer aqui, pra não acavalar muito aqui o encontro, nesses encontros aqui, ó, no, nesse vizinho aqui, não acavalar muito esse babadinho. Daí, dessas duas aqui que eu andei pra frente, ó, vou vir pro lado de cá e vou andar duas pra frente aqui, depois da número 4, ó. Eu não passei na número 4, tá? De um contorninho aqui, eu já pulei pro outro. Ó, já pulei pro outro. Tá saindo na segunda pérola aqui, ó, desse meu contorno da próxima pérola craquelada. Aí, toda viradinha aqui, todo o próximo contorno, são 3 pérolas. Então, eu vou colocar uma branca, número 3, né, lógico. Uma dourada, caramelo, ouro velho, a cor que vocês tiverem aí. Ou na cor que vocês quiserem fazer também, tá? Número 3. Então, uma branca, uma dourada e uma branca.
Nessa segunda mesma aqui onde tá saindo meu fio, ó, eu entro com a agulha e ando uma pra frente, ó. Ó, e ando uma pra frente. Aqui tá saindo meu fio e sempre caminho uma pra frente, ó. Já fiz meu primeiro babadinho da próxima trama. Agora, vou colocar também novamente uma branca em todo o contorno. Eu vou fazer isso, meninas e meninos. Então, tá saindo na próxima aqui do meu contorno. Coloquei uma branca e uma dourada. Entro nessa branca aqui, ó, do meio. Ando essa da minha base e ando uma pra frente. E puxo. Ó, tá vendo? Ficando assim. Novamente, uma branca e uma dourada. E assim eu vou fazer em todas, gente. Nessa. Essas aqui da viradinha não, tá? Então, tá saindo uma próxima aqui, ó, do meu contorno, ó. Eu fio, coloco uma branca e uma dourada. Entro nesse módulozinho aqui de 4 na branca, ó. Tô entrando nesse. Anda que tá saindo meu fio e uma pra frente. Ó, super facinho de fazer, né? Eu só vou terminar mais esse e os outros eu vou ter que adiantar o vídeo pra não ficar muito extenso, tá? Mas a sequência é essa em todas as pérolas craqueladas, tá? Então, coloquei uma branca, uma dourada, entro, ó, nessa daqui do meu módulozinho, ó. Anda que tá saindo meu fio e uma pra frente. Eu tô fazendo 5 biquinhos em cada pérola, ó, em cada pérola craquelada, em cada contorno da pérola craquelada, tô fazendo 5 biquinhos de babadinho. Então, tá saindo na próxima aqui, vou colocar uma branca, uma dourada. Entro nessa branca aqui do meio. Ah, que tá saindo meu fio. E duas pra frente, porque aqui é meu final, eu ando duas pra frente, tá? E puxo. Ó, espero que vocês estejam entendendo aí e gostando também do passo a passo. Fica assim, uma mais pra cá, uma mais pra lá. Mas depois é só arrumar em cima, ó, da tira do chinelo. Quiser pra baixo, fica pra baixo. Quiser pra cima, fica pra cima. Ando duas do próximo, do próximo contorno aqui, ó, da pérola craquelada. Ando duas. Tô parando na segunda, né, ó, depois da pérola 4. Dessa aqui eu já pulo pra essa, eu não passo na 4 ali embaixo, tá? Daí eu vou colocar uma branca, uma dourada, uma branca. Vou fazer 5 aqui, 5 aqui, 5 aqui, 5 aqui, 5 aqui, 5 aqui. Já venho mostrar pra vocês. Ó, terminei meus babadinhos. Nesse aqui eu fiz 6, tá, gente? Nesse último, esse aqui eu tinha feito 5, que era no começo. Mas depois eu venho com a agulha e faço mais um. Acho que eu vou deixar 6 aqui e 6 aqui. Ó, como fica bonitinho o babadinho. Agora é a parte de decorar essa parte de cima. Então, eu terminei meu último babadinho aqui. Vou entrar na número 4 e na craquelada 12 aqui branca. Tô saindo com a minha agulha aqui, ó, nela. E vou fazer aquele detalhe que tem em cima aqui, ó. De cada módulo desse tem esse detalhe. Então, eu vou pegar uma pérola número 6 branca. Vou passar minha agulha nessa caixinha aqui no buraquinho, ó, do extrazinho aqui atrás. E vou colocar outra pérola número 6. Então, eu faço essa sequência aqui, ó. Uma 6, um strass, né? Dourado aqui no caso. Tá saindo nessa craquelada. Vou entrar nessa outra aqui, ó. Do meio aqui também, ó. Com a agulha, ó. Tô entrando nessa pérola craquelada. Onde vocês tiverem dúvida, gente, aqui nas configurações, tem como reduzir a velocidade do vídeo. Deixar mais lento, ó. Tá vendo como já tá? Agora eu vou colocar uma pérola número 6. Aqui. Vou passar a minha agulha agora aqui nesse strass, agora ao contrário, aqui no furo do buraquinho, ó. Ao contrário, coloquei uma pérola número 6. Andei aqui no strass. E vou pôr outra pérola número 6. Ó, outra pérola número 6. Só que, em vez de eu entrar nessa, eu vou entrar nessa aqui, porque eu quero vir aqui pro outro lado, tá? Então, eu vou entrar nessa pérola número 12 craquelada. Porque tanto faz, vou entrar nessa ou nessa, tá? Sempre dá uma apertadinha pra ficar tudo certo.
Agora eu vou entrar nessa craquelada 12 aqui do meio, ó, e vou fazer a mesma coisa no próximo módulo da pérola craquelada. Nessa do meio, agora a mesma coisa, vou colocar uma pérola 6, vou entrar em linha reta aqui, ó, no strass de costura, e depois, quando eu fecho, eu venho no outro sentido, tá? Uma hora é assim, outra hora é assim, eu faço um X, né, aqui nessa caixinha aqui. E vou colocar outra número 6. Mas quem não quiser pôr a 6, quiser pôr a 4, também pode ser, tá? Então, eu coloquei uma 6, o strass de costura e outra número 6. Esse strass meu, eu acho que é o SS22. Mas vocês podem fazer com 22, com 26, tá? 24, o que vocês tiverem aí, na verdade, né? Tô entrando nessa próxima pérola craquelada, ó, com essa combinação, ó, e puxo. Agora, eu vou colocar outra pérola número 6. Outra pérola número 6. Entro nesse strassinho aqui, ó. Agora, ao contrário, né? Com a agulha dentro da caixinha lá no buraquinho atrás, tá? Eu tô vindo com a agulha, por isso que eu gosto de trabalhar com agulha mais fina. Puxo tudo. Vou colocar mais uma pérola número 6. Aqui, ó. Coloquei mais uma pérola número 6 e vou entrar nessa craquelada aqui do lado. Quem quiser pode entrar nessa do meio também, não tem problema, tá? Eu tô entrando na do lado porque daí fica mais fácil pra mim tá vindo pras próximas, na sequência aqui. Daí agora eu entro nessa pérola craquelada, é pra não tá passando muito fio na mesma pérola, por isso que eu tô andando na do meio, tá? Ou na do lado aqui. Agora, passo meu fio aqui, ó, na próxima pérola craquelada. Sempre puxo bem meu fio, né? Ó, pra ficar bem certinho aqui no meio, bem aqui centralizado. Agora, novamente, ó, uma pérola número 6, um strass dourado. Quem não tiver strass, pode substituir por uma outra pérola de outra cor, dourada, fica bonito também. E a outra pérola número 6. E isso eu vou fazer em todos aqui, ó, já fiz benzer em 3, falta mais 4. Aqui, meus seguimores, ó, terminei de pôr os strassinhos com as pérolas 6 aqui no meio. Ficou linda essa trama, né, meus amores? Lembrando que eu vendo tramas prontas assim, só pra vocês costurarem na tira do chinelo. Podem chamar também aqui no WhatsApp, que eu estou à disposição. Eu vou ensinar só um pedacinho como eu costuro essa trama no chinelo. Eu peguei o nylon, ó, dei um nozinho aqui, na pontinha aqui, ó, pra costurar. Mais ou menos aqui, assim, ó, eu vou enfiar pra baixo da tira do chinelo. Porém, eu faço a costura invisível, tá? Puxo aqui pra baixo. Agora, eu vou subir um milímetrozinho aqui pra cima. Só o primeiro ponto que eu faço assim, tá, gente? Esse primeiro ponto eu não ponho bem aqui no Vzinho, porque aqui é o módulo de 4, não é aquele triângulo que eu sempre faço nas minhas tramas, ó. Ele é um módulozinho de 4 aqui na ponta, né? Então, essa primeira pérola craquelada aqui, ó, vai ser onde eu vou enfiar a agulha. E lembrando que pode ser costurado no chinelo top, tá, gente? Porque aqui eu tô com o slim, devido ao teu slim aqui, mas pode ser costurado no top também. Quem quiser fazer essa trama a tira inteira também pode ser feito. Tá? Então, enfiei nessa craquelada aqui do meio. Todas essas do meio, ó, vão ser as que eu vou pregar na tira do chinelo. Aqui nessa mesma direção, eu venho com a agulha e faço a minha costura invisível. Costura invisível, eu só pego a gordurinha do chinelo com muito cuidado. Tem que pôr força assim, quebra a agulha assim. Então, por isso tem que fazer com muito cuidado. Mas esse é o modo que eu gosto de fazer meu trabalho. Quem não quiser fazer costura invisível, não faça. Faça o que vocês gostam aí, estão acostumada, né? Só venho aprender aqui, fazer essa linda traminha aqui comigo. Só isso que eu peço. E quem gostou aí do vídeo, né? Ajudem a divulgar, compartilhar aí nos grupos do Face, do WhatsApp. Aí, acho que enroscou aqui. Por favor, né? Ajudem a divulgar aí meu trabalho. Meu canal depende de crescer com a ajuda de vocês. Eu tinha enroscado ali, tá vendo? Enrosco
dana tudo. Aqui, ó, já prendi essa primeira craquelada. Vou andar com o meu fio nessa craquelada aqui, ó, da lateral. E vou vir prender essa próxima aqui craquelada, ó, do meio. Essa próxima aqui. Porque a costura é difícil ficar mostrando, explicando. Porque cada um tem seu jeito, né, de costurar. Vou enfiar minha agulha, ó, nessa segunda craquelada aqui, ó. Ela tira. Puxo meu fio. A costura, cada um tem seu jeito, né? De costurar, de trabalhar. Aqui, no caso, eu tô pondo um chinelo slim, pode ser no top. O que vocês têm aí? Pode ser essa mesma trama em outra cor, tá bom? Vocês abusem da criatividade. Eu vou costurar só mais essa. E vou ter que... Ó, até mesmo tá enroscando o vídeo. O nylon, quer dizer. Eu fico um pouco sem posição pra tá mostrando, pra tá costurando, né? E tudo isso eu tenho que prestar atenção aqui na hora de gravar. Prestar atenção onde tá o fio, onde tá o ângulo da câmera. Ó, é essa daqui que eu tô posicionando. Então, demarco aqui embaixo, dou uma leve levantada na minha trama de pérolas, ó. E só a gordurinha do chinelo eu pego. Tem momentos que eu pego bastante aqui da borracha, tem momentos que eu pego menos. Mas não tem problema também, que uma vai dando sustância para outra. Vou passar novamente nessa mesma pérola meu fio. Ó, passo novamente. E vão lá no meu Instagram ver a fotinha dele, tá, gente? Espero que vocês consigam aí fazer. A Maria, ou Mariana, a Marina, esqueci o nome da seguidora que pediu esse modelinho. Ela consiga fazer também. Lembrando que é crédito artesão, tá? Não é modelo meu. Crédito artesão, que fez essa lindeza, que eu amei. Me mandou a foto, eu bati o olho, falei que coisa linda. Tem que fazer, ensinar minhas seguidoras. Aprender comigo essa coisa linda. Né? Olha aqui. Aí, puxo. E aqui, eu vou demarcar de novo onde tá essa pérola craquelada, ó. Eu venho aqui na borcha do chinelo. Eita, aqui eu pus o dedo, mas é só arrumar, tá vendo? Dou uma leve levantada na trama e na direção que tá essa pérola craquelada, ó. Eu pego a borracha do chinelo. Eu tô pegando bem pouco aqui na borracha, gente, porque eu só tô ensinando por alto aqui como costura, tá? Essa trama, porque essa trama já está vendida. Mas eu quero mostrar ela no chinelo também, pra vocês verem como ela é linda. Mas essa trama já é uma encomenda também, tá? Então, tô unindo o útil ao agradável, né? Aqui, ó. Vou costurar o restante, ó. Tudo pregando pela pérola central, tá? Ó, até que o final vai ficar um dedinho também aqui, ó. Um dedo e meio sem pregar na tira. O outro lado, a mesma coisa. Eu já vim mostrar aqui pra vocês, tá? Olha, furei meu dedo. Prontinha aqui, meus seguimores. Terminei de costurar. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Minha costura é invisível. Mas vocês podem fazer a outra costura que vocês já estão habituada e acostumada, tá bom? Fica muito linda. Pode ser costurada também no chinelo top, tá? Então, esse aqui é o vídeo-aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Gente, eu gosto da minha tira fechada aqui pra dentro, tá? Ela mais fechadinha assim, um vizinho mais fechado. É pessoal meu, eu gosto assim, tá? Que tem gente que critica aí nos grupos do WhatsApp, fala que a tira tá torta porque tá fechada. Mas ela não tá torta, né? Eu gosto assim, que eu acho que visualmente, pra tirar uma foto, postar, dá pra ver mais detalhado, né? O que tem em cima da tira e o contexto todo na frente. Mas isso aqui é meu, gente, é pessoal meu, tá? Então, peço que respeitem, né? Cada um deixa as tiras do jeito que gosta, como gosta de tirar foto. Eu não opino na foto de ninguém, né? Cada um tira, mas quem quiser utilizar minhas fotos também para divulgar, podem fazer print no meu Facebook, no meu Instagram, Chinelos Nise, TikTok, Quai, podem pegar, utilizar minhas fotos, eu não ligo. Mas as minhas fotos eu tiro com a tira assim, ó, em vezinho, um vezinho mais fechado, tá? E aqui pode ser costurada no chinelo top, da tira mais larga também, fiquem à vontade, tá?
O que eu venho mostrar aqui para vocês é o passo a passo mesmo, como foi feito esse lindo trabalho. Crédito artesã também, novamente, aí, tá? Que fez. E a outra que pediu para mim fazer, tá? Então, quem gostou aí, deixa um joinha, compartilhem, comentem meus vídeos. Fiquem com Deus, que Deus abençoe a cada lar de vocês, a cada venda de vocês, cada trabalho de vocês, tá bom? Até a próxima videoaula aqui no meu canal Chinelos Nise. E conto com o apoio de vocês divulgando aí meu trabalho no Facebook e nos grupos do WhatsApp. Até a próxima, fiquem com Deus.